uma classificação. Consequentemente, a gente respeita os caras, agora eles têm que respeitar a gente tem que propor o jogo. A gente tem que ficar com a bola e atacar eles a todo momento. Até cansar. Cansou, pede pra sair e entra outro no mesmo nível. Beleza? Aí, ganhando esse jogo hoje aqui, a gente busca praticamente classificação em casa. Com dois resultados, com um time menor. E a gente pega os ganhos pra bater de volta.